put your right is in front, the left you close, close the knee, put the feet, the foot on the floor. Gosto de comer melancia. Hmm.
Eu gosto de comer. Eu gosto. Uma boa professora. Eu tenho pequeno cão. Eu gosto de jogar capoeira. Amanhã grupo de capoeiristas vou a Susak. Meu filho Brina fala muito. Eu quero muitas frutas para almoço hoje. Eu quero muitas frutas. Eu quero o sol. Heaven is the feeling I get in your arms. Heaven
I'm not.